Olá pessoal que nos acompanha aqui através do Diário Lages Pintadense. Estamos na manhã desta sexta-feira, dia 5 de abril, aqui na cidade de Lajes Pintadas, acompanhando a sangria do açude Cachoeira, que com as chuvas que caíram ontem no município, aumentou consideravelmente a sangria e abriu uma cratera na passagem molhada, dificultando o tráfego de veículos da cidade de Lajes Pintadas à zona rural e até mesmo ao município de São Tomé. Então fica esse alerta aos proprietários de veículos que praticamente está interditada a passagem molhada por causa dessa cratera que abriu no meio da passagem molhada. Então fica o alerta aqui para os proprietários de veículos que é arriscado trafegar nesse trecho durante esse período. Paulo Gomes, do açude Cachoeira, na cidade de Lajes Pintadas, para o Diário Lages Pintadense.